Do nada? Assim você parte meu coração. Se estivesse lá, você ia ver. O queixo dele caiu quando mostrei o plano de ação. Ele não disse uma palavra. E pode ficar bem tranquilinho. Deixa o Peyami comigo. Não tem que se preocupar mais com ele. Osden? Sou eu. Peyami? Preciso da sua ajuda.